tempo o caminhão deixou de ser só para carga. Esse aqui, por exemplo, caminhão que vira restaurante, caminhão que vira escola. E aqui, a gente está aqui na feira, eles estão apresentando também um caminhão que é um simulador de tiro para treinar profissionais que precisam saber como manejar uma arma. Vamos dar uma olhadinha? Márcio, como é que surgiu a ideia, né, de colocar um simulador de tiro dentro de uma carreta? Nós atendemos as polícias do Brasil inteiro. E existe um grande problema, que é a mobilidade. Quando alguém vai treinar num determinado batalhão, eles têm que se deslocar distâncias grandes para poder ir até o local de tiro real. E isso é uma dificuldade. E em cima dessa dificuldade, nós idealizamos o caminhão, aí fizemos uma parceria com a Truck Van, justamente para possibilitar essa forma. Em vez das pessoas se deslocarem, nós é que vamos até o pessoal. E além disso, ele também tem um benefício econômico da situação real de treinamento com tiro? Sim, a diferença é muito grande. Para você ter ideia, um milhão de tiros, uma unidade não muito grande faz isso durante um ano. Isso representa, no tiro real, a 3,50 a cada cápsula, nós estamos falando em 3 milhões e meio de reais. Esse mesmo número, 1 milhão de tiros no simulador, ele cai para 160 mil reais. É uma diferença 95% mais barato. E ele proporciona as mesmas oportunidades e as mesmas condições que você tem no tiro real. Esse tipo de treinamento, ele visa a preservação de vidas. Porque uma pessoa, um policial bem treinado, ele salva a vida dele e das pessoas que estão à volta. Aquela coisa de bala perdida.